Olá, pessoal! Nós somos o grupo 1 e vamos falar sobre um tema muito importante dentro da semiologia cardiovascular, o sopro cardíaco. Nesse vídeo, vamos explicar o que é o sopro, suas principais características semiológicas e como ele se relaciona com o ciclo cardíaco. O sopro no coração é uma alteração do exame físico. É um ruído que o médico consegue ouvir quando coloca o estetoscópio no peito de alguém. E normalmente, o sangue passa pelo coração de forma tranquila e silenciosa. Mas em algumas situações, esse fluxo caminha de forma turbulenta, gerando um barulhinho que o médico escuta ao examinar. Nem sempre pode ser grave ou indicar uma doença. Existem dois tipos de sopro: os funcionais e os patológicos. Os funcionais não causam problemas, são geralmente presentes em crianças e tendem a desaparecer com o tempo. Os patológicos são anormais, sinal de que algo no coração não está funcionando adequadamente. Aqui veremos as características semiológicas do sopro. O estetoscópio, então, é a principal ferramenta para essa ausculta, e a posição do paciente pode ajudar a identificar melhor o som. Na avaliação semiológica, o sopro deve ser analisado quanto a diversas características. Entre elas temos a intensidade, são de grau de 1 ao 6, sendo 6 audível até sem estetoscópio, mas muito raro. A localização, são os focos de ausculta cardíaca ou outras áreas do pré-córdio. Temos a irradiação, quanto à irradiação aos grandes vasos ligados ao coração, né? Temos o timbre, relacionados à qualidade do som, a frequência, né? Sopros agudos seriam mais relacionados à insuficiência valvares, e sopros graves a estenoses, e o momento do ciclo cardíaco em que ocorre, se é sistólico, diastólico ou contínuo. Os sopros podem ocorrer durante a sístole ou diástole. Sopros sistólicos, por exemplo, são frequentemente causados por estenose aórtica ou insuficiência mitral. Já os diastólicos podem indicar uma estenose mitral ou insuficiência aórtica. Identificar o momento exato do sopro no ciclo cardíaco é essencial para uma avaliação clínica adequada. Sopros sistólicos. Durante a ejeção ventricular, como por exemplo a estenose aórtica, insuficiência mitral, CIV. Sopros diastólicos. Durante o enchimento ventricular, como por exemplo na insuficiência aórtica, estenose mitral. Já os sopros contínuos ouvem-se durante todo o ciclo, como por exemplo a persistência do canal arterial. Esperamos que essa apresentação tenha ajudado a entender melhor os sopros cardíacos. Saber identificar suas características é essencial para um diagnóstico clínico preciso. Obrigado por assistir.